Bom dia, bem-vindos ao workshop da casa Protejo e Pinto o Meu Pavimento. O meu nome é Eduardo Bicho, sou um dos animadores das comunidades. Espero que nos tenham acompanhado e que tenham gostado deste evento relacional Dias de Bricolagem. Hoje estamos com o Pedro Patrício, que já pertence à família da Leroy Merlin, tem participado muito nos workshops e espero que gostem. Não se esqueçam que estamos a transmitir em direto nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Bom dia, Pedro. Bom Quero-te dia. agradecer mais uma vez por estares a participar, como inúmeros workshops já fizeste, e passo-te a palavra. Bom dia, Eduardo. Já agora agradecer mais uma vez o convite. Nada, É sempre um parece. prazer, estar aqui. E vamos então falar hoje de um tema diferente dos que temos Já. falado até agora. Já falámos de pintura de paredes, já falámos de Sim. pintura de madeiras e Pois. metais. Agora vamos falar do pavimento. Sim. Também merece ter um bocado de cuidado. E ora bem, o pavimento engloba muitas coisas. Pode ser pavimentos de madeira, pode ser pavimentos de cerâmico, pode ser Sim. pavimentos de cimento, pode ser vários tipos de pavimentos. Temos de ter o cuidado no que vamos falar hoje. Tenho tintas para todo tipo de pavimentos, mas nestas que vamos falar hoje nenhuma delas é para madeira. E explico-lhe já porquê, para ficar já resolvido essa questão, que pode suscitar alguma dúvida a posteriori. A madeira, como eu já expliquei noutros workshops, é um substrato que tem muitas dilatações e contrações. Isto são tintas que são muito rígidas, para terem resistência a andar carros em cima, aos riscos, são Exato. muito rígidas. Então, com o trabalhar da madeira, elas têm tendência a estalar. Ou seja, não convém aplicar nenhuma das tintas que a gente vai falar hoje em Madeira. madeiras. É já para ficar já um ponto prévio, para não haver dúvidas. De resto, temos tintas que dão para várias coisas, vamos já falar delas. Temos é que tomar procedimentos diferentes, dependendo do que vamos falar. Bem, para começar é para o início. Costuma sempre dizer para começar é para o início. Então vamos lá começar. Primeiro cuidado que devemos ter é limpar bem o chão. E quando digo limpar, é varrer, aspirar e desengordurar ou tirar alguma mancha, principalmente se for um pavimento de cimento, pode ter alguma mancha de óleo ou de qualquer outro tipo de produtos, e devemos sempre fazer a limpeza. Produto para fazer a limpeza é esse produto, se tu não te importares só de apontar esse segundo que está aí, essa limpeza, esse, que se chama-se Maxi Clean. É um produto específico para fazer a limpeza de pavimentos de betão, de cimento, de cerâmico. É um produto específico para fazer a limpeza. Isso aí não vamos explicar aqui porque é fácil, isso é virar para um recipiente, aplicar no chão, com uma escova, com uma vassourinha daquelas. Tem aquelas cerdas mais ásperas, esfregar bem, limpar bem e depois limpar com água abundante. Seria o procedimento a fazer. E deixar secar, claro. E depois deixar secar. Ele também deve ser usado no botão, se o botão for afagado. Ou seja, se passar aquele helicóptero por cima e o botão ficar muito liso, convém sempre para aplicar, porque ele é um ácido. Ele é um ácido. E ele vai abrir o poro do botão para que depois a tinta possa ser Senão absorvida. ela não consegue agarrar bem. Corres o risco que ela não fique devidamente agarrada. Ele também pode ser diluído, ou pode ser usado puro ou diluído, uma medida de produto até 3 medidas de água. Três Ok? medidas já. Dependendo também da sujidade que tiver, se o chão estiver limpo, basta aplicares uma medida do produto em 3 medidas de água e fazer a limpeza. Depois, vamos falar aqui do Maxi Primer, que é esta embalagem que está aqui, que pode ser necessário usar ou não, dependendo do substrato onde vamos aplicar. Por exemplo, se formos aplicar num cerâmico, seria necessário aplicar o Maxi Primer, percebes? Para que ele agarre ao cerâmico, para que depois a tinta possa aderir em cima dele. Se for um betão afagado, como eu te falei agora um bocado, também convém aplicar o Maxi Primer para lhe dar mais aderência. Sim, porque são superfícies muito Muito lisas. lisas, exatamente. Isso, regra geral, tu que sejas superfícies muito lisas, convém sempre levar um primário, porque o primário é que vai aderir a essa superfície, para que Exatamente. depois a tinta consiga Consiga aderir também. Exatamente. aderir ao primário. E ora bem, e o primário vamos fazer a aplicação. Trouxe aqui umas placas, só para a gente fazermos aqui uma pequena aplicação. Queria-vos mostrar como é que se aplica. Ele é um primário incolor. Ele é incolor, não altera. Este, por exemplo, este cerâmico que está aqui já tem primário. Este que está aqui já tem primário. Como vocês podem ver, nem se no, quase que nem se nota. Ele é incolor, não altera a cor do revestimento. É um primário à base de solventes, ou seja, tem um bocadinho de cheiro. Não vou mentir. Um primário à base de solventes. Mas é um primário que vai permitir fazer a ancoragem depois da pintura ao cerâmico. Como tu podes ver, e os clientes vão poder ver em casa,
ele parece água, é muito, sim, líquido. Sim, muito líquido. Basta um bocadinho que já chega. Vamos pôr aqui e limpar só. Desculpa. Se quiseres, o pano também temos ali. Não, é melhor o papel, que assim vai já para o lixo. É um primário muito líquido, muito aguado, é muito fácil de dar. Agora, sem este procedimento, depois a tinta não estaria em cima do cerâmico, percebes? Como é que tem sempre esse cuidado. Ora, com licença. Vamos então fazer a aplicação. Como eu já expliquei anteriormente, isto deve ser primeiro o rolo aqui nas estrias do tabuleiro. Sim, sim. Só para que o rolo fique com uma camada uniforme. Exatamente. E fazíamos a aplicação aqui. Ele parece que estás a aplicar água, não tem dificuldade nenhuma. Sim, o objetivo, líquido. Exatamente. O objetivo, ele espalha bem. Exatamente. E tu consegues controlar bem o que estás a deixar, percebes? O objetivo é teres a certeza que o deixas por toda a superfície. Não há problema nenhum. Não tem muita ciência, perdoa-me a expressão. O único, não vou dizer defeito, vou dizer feitio, que este produto tem é que tem um cheiro um bocadinho... não é tóxico, não é nada, mas sim, tem mas um é cheiro... Mas é normal neste tipo de produto. Exatamente, não? Exatamente. O rolo será a melhor ferramenta para aplicar, visto que os pavimentos são sempre... Exato. E claro que até geralmente maiores. É um rolo maior. Sim, sim, aqui sim, estamos sim. A fazer uma área pequena. Uma área pequena. Eu estava a apontar porque uma trincha talvez não seja... Não, para fazer este tipo, claro, este tipo de aplicação, não. Porque geralmente isto é aplicado em áreas grandes. Atenção. Esqueci-me só de vos dizer uma coisa e gostava de forçar. Por exemplo, se for para aplicar num botão... Num pavimento cimentício, convém deixar curar previamente, se for uma coisa feita de nova, convém deixar curar o botão. O botão demora cerca de 3 meses a curar, percebem? Sim. Convém ter de respeitar também os tempos de secagem dos materiais onde vais aplicar o produto. Aqui está. Como podes ver, é muito fácil de dar. Sim, sim. Simplíssimo, não tem nada que saber. Já com a pintura... Tem algumas técnicas, mas aqui no primário é só, não há grande técnica. Não há grande técnica. É o Maxi Primer, Maxi em cores, da Robilac. É o único que tenho para pavimentos, é mesmo... Porque ele diz mesmo lá para pavimentos. Exatamente. Esta gama que estamos a falar, a gama é tudo Maxi, é uma gama completa para pavimentos. Já falámos do Maxi Clean, falámos agora do Maxi Primer, vamos falar do Maxi Cover... É tudo uma gama para pavimentos, especialista em pavimentos. Sim, sim. Não vai ser aplicado, quer dizer, poderias aplicar, por exemplo, numa garagem, se queres depois dobrar ali a parede, poderias, sim, sim, perfeitamente fazê-lo. Mas não é específico para isso. Específico, exatamente. Exatamente, é uma gama de pavimentos. Depende do tipo de material que está aplicado nessa parede também, não é? Exatamente, exatamente. Ora bem, depois de aplicarmos o primário, já aplicámos, já temos aqui seco. Uhum. Devido ao constrangimento do tempo, não dava para esperar que secasse. Uhum. Aqui já temos seco e até trouxe, ali era imitar o cimento. Aqui estou a aplicar em cima de cerâmico para o cliente ver que dá para aplicar nos dois substratos. Sim. Ora bem, já agora diz-me. Só uma dúvida. Quanto tempo é que leva a secar o primário? 12 horas. No mínimo 12 horas. Podes deixar mais. Também não convém deixar primários, mas isto é uma regra geral para tudo. Sim. Não convém também deixar primários muito tempo expostos sem levar a pintura em cima. Uhum. Ok? Estão-me a fazer perceber? Sim. Por exemplo, também não convém aplicar o primário hoje e só passado um mês ou dois ir aplicar a pintura. Sim. Porque os primários geralmente não têm tanta resistência aos raios UV, às sujidades. Eles são específicos para criar aderência, percebes? Sim, sim, sim. Não dão tanta proteção. Por isso é que convém ser sempre repintados e não convém deixar muito tempo um primário ao tempo. Por exemplo, este tipo de primário. Este é de solventes, nem tem tanto esse problema. Sim, sim. Mas o Primalac, que já falámos noutros que também adere sobre azulejos, ele reage muito mal com umidade. Uhum. Ou seja, tu aplicas o Primalac hoje, deixas 5 ou 6 dias o Primalac exposto antes de aplicar a pintura. Se tiver dias úmidos ou se tiver muita umidade no ar, ele pode te encurrilhar, porque ele reage muito mal com a umidade do ar. Sim. Porque são produtos aquosos, todos os produtos... Ou seja, a tinta leva um veículo e depois leva uns cobres, que é compostos orgânicos voláteis, que são produtos, são resinas que as tintas têm que levar para conseguirem se resistir na embalagem, para permitir ser aplicadas, mas que depois são libertas para o ambiente, principalmente, porque não fazem falta ao filme de tinta. A tinta, tu aplicas a tinta com uma certa micragem e ela ao secar vai perder sempre micragem, porque é esses componentes que são libertados. E geralmente a água é uma das coisas que é libertada, o vapor d'água é uma coisa que é libertada para o ambiente.
E se tiver umidade, não deixa, se tiver dias muito úmidos, não deixa essa umidade sair do primário para o ambiente, sim, e pode encolhar, pode amarelecer, pode perder adesão. Nunca convém deixar um primário muito tempo sem levar acabamento. Em regra geral, seja em que for. E ainda bem que estavas a falar nisso, porque eu até, eu vendo aqui o produto final, exatamente, só com o primário, eu até prefiro, ou seja, eu estava a preferir aqui o aspecto do primário em relação ao sem o primário. Exatamente. E ia perguntar se dava para utilizar como um protetor, não, para o pavimento. Não, eu tenho um verniz, caso, vamos falar já aí à frente, de um verniz também incolor que tu poderias aplicar, sim, sim, só para dar acabamento, percebes? E manter o aspecto. Exato. Agora, os primários não. Sim. Os primários têm que ser sempre repintados, pois, sempre repintados, e nunca convém esperar muito tempo para aplicar. O Primalac, por exemplo, eu já disse no outro workshop, por exemplo, nem, se for no exterior, não convém deixar durante a noite, mas o Primalac seca rápido. Comecei a aplicá-lo de manhã e, pelo menos ao fim do dia, aplicar uma primeira de mão de pintura. Exato. Depois pode estar 2, 3, 5 dias sem pintar. Agora, pelo menos levar logo uma primeira de mão de pintura seria o indicado, exato, percebes? Porque as pessoas às vezes fazem confusão entre primários e tinta, são coisas diferentes, percebes? Porque às vezes as pessoas dizem, ah, se o primário adere a azulejo, por exemplo, e a tinta não adere, eu vou só dar o primário, que ele adere-me logo e depois não faço mais nada. Não, é um erro, porque os primários são estudados para um determinado efeito, que a pintura é estudada para, sim, outro, sim, para outro efeito, percebem? Mas pronto, resumindo e concluindo, vamos fazer aqui uma aplicação que as pessoas querem é ver e o produto aplicado, não é, exato, ver eu a conversar. Ora bem, aqui já tenho o primário, aqui deixei um bocadinho esta tirazinha, não sei, sim, se é não perceptível na câmara, sem nada, e agora vou pôr aqui a fita, vou pintar daqui para lá, para depois consiga ver, sem nada, com a o primário diferença. E com a pintura. Quero aproveitar também para dizer, qualquer questão ou dúvidas que tenham, podem nos deixar nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram, onde estamos a transmitir. Ora bem, agora vamos fazer aqui a aplicação de outra tinta. Vamos falar primeiro nela, antes de fazer a aplicação, que é o Maxi Cover, que é essa segunda embalagem que tens aí. Exatamente. Isso é uma tinta para pavimentos, permite ser aplicada em garagens, em superfícies comerciais, permite pintar pavimentos. Se for aplicado em cimento, como eu vos disse, não precisará de primário, se o cimento não for afagado, se o betão não for afagado. Se for afagado, convém aplicar na mesma o primário. O Maxi Cover, por defeito, é branco ou existe uma base para fazer afinação em cores médias? Tu podes fazer cores claras, ele por defeito é branco, mas consegues fazer cores claras e cores intermédias. Não consegues fazer cores muito escuras, percebes? Mas cores médias e claras, tem uma gama de cores muito... Podes escolher a cor, não és obrigado a... Porque cada vez mais os fornecedores, até por grandes superfícies como estas, e não só como, sim, estas, sim, há o problema do espaço. Então os fornecedores cada vez mais, em vez de ter várias cores já em estoque, e tu és obrigado a ter aquelas cores, sim, todas, sim, têm bases onde tu afinas, ela permite fazer milhares de cores, mantendo menos estoque em loja, exato, ou seja, optimizando o espaço que vocês estão a entender. E o cliente também pode querer aquela cor específica. Exatamente, não está limitado a chegar ali a um linear e ver 10 ou 12 cores e estar limitado àquelas cores. Aqui permite fazer várias. O Maxi Cover já é uma tinta à base d'água, umas resinas acrílicas uretanadas, é um primário que tem muita resistência, depois podes andar em cima com carros. Agora, o que eu queria explicar às pessoas e queria que entendessem bem é o seguinte, eu costumo dar o exemplo dos automóveis. A tinta do automóvel não sai com o sol, não sai com a chuva, não sai com nada disso. Mas eu, se for lá com uma chave e arranhar, sim, ela arranha. Sim, sim. Uma pintura em cima de um azulejo, temos de ter sempre cuidado com o que é que... Não é andar em cima ou o carro andar em cima, agora arrastar cadeiras, arrastar armários, sim, o que faz com que corres o risco que possa arranhar a pintura. Seja, é sempre uma pintura, não é um cerâmico. Queria que as pessoas tivessem porque sempre já vai isso. Mesmo retirar essa camada que nós... A gente, eu vou-vos ensinar, eu vou-vos explicar daqui um bocado uma coisa que pode ajudar a atenuar isso, mas também falámos já mais à frente. Maxi Cover, como eu vos disse, tem ali a embalagem, mas tem aqui outra. É uma tinta acetinada, só existe em acetinado, porque também, regra geral, tintas foscas no chão iam-se marcar com muita facilidade, percebes? O brilho, quanto mais brilho tivesse, mais resistência vai ter. Vamos fazer aqui a aplicação do Maxi Cover para vocês verem. Claro que só vamos aplicar uma de mão, isto depois havia-se deixar secar e aplicar uma segunda de mão, sempre. Para ficar, ter um produto final... Exatamente, até pela espessura, que convém deixar ficar no chão. Vamos então fazer aqui a aplicação, arranjar já aqui um bocado de papel e a trincha.
já aqui um bocado de papel, já. Não, é melhor o papel que assim, depois boto logo fora, já não há problema, percebes? Vamos fazer aqui a aplicação. Já existe uma diferença em relação ao primário, parecia mesmo água. Ah, sim, sim. Regra, é porque não. Este primário, como eu te disse, o botão, por exemplo, o botão afagado, ou o cimento afagado, ele é muito vidrado, percebes? E tu, por muito que passe o Maxi Clean, que vai ajudar a dar lá uma porosidade, nunca lhe dá porosidade. E pensa comigo, o poro do cimento é muito pequenino, percebes? Sim, sim, sim. Quanto mais líquido for um primário, mais fácil ele vai penetrar no substrato. Quanto mais espesso for um não primário, consegue. Não consegue penetrar, sim. Fica ali à superfície, percebes? Uhum. É quase a diferença entre os protetores para madeira e os vernizes para madeira. Sim. O verniz fica mais à superfície da madeira, o protetor é mais absorvido pelo poro da madeira. Basicamente, a diferença é essa. Deixa-me só pousar aqui e pegar noutro rolo e noutro tabuleiro, noutra trincha. Vamos então fazer aqui a aplicação. Aqui a tinta já temos de ter um cuidado quando formos fazer a aplicação, que é, aqui é uma área pequena, não nos vai acontecer isso, mas se for áreas muito grandes, convém ir fazendo metro a metro ou dois em dois metros, não convém ir a esticar muito, porque ela que seca um bocado rápido, percebes? Sim. E depois pode ser difícil disfarçar as emendas, e vai, percebes? Vai pode... buscar, ou seja, nós ao passarmos o rolo, ela vai tentando exatamente, agarrar. E pode ser difícil começares a disfarçar sim, as emendas sim. Do pavimento, percebes? Exato. Porque imaginemos que o pavimento é assim comprido, sob comprido. Tu vens a pintar, se começares a ir muito para o lado e virou para cá, já começa, ele começa a secar, o sítio onde acabaste, para onde vais começar, estás a perceber? E depois pode ser difícil disfarçar a emenda e notar-se. Pois. E é que depois o pavimento, como leva assim com a luz rasante, ainda se nota mais as imperfeições. O pior inimigo de um pintor é a luz. Sim. Porque a luz... Vai-se notando... Essas quando não há luz, as paredes são sempre bonitas, os pavimentos são sempre bonitos, está sempre tudo bonito. Quando há luz é que é complicado. E agora nas casas novas, também é um pequeno à parte, até para a gente descomprimir. Nas casas novas está a pegar a moda pôr os focos no teto, quase encostados sim, à parede. Sim, sim, sim. É a pior coisa para um pintor. Porque ilumina muito a parede e nota-se tudo. E nota-se tudo que seja imperfeição. Tanto da tinta como, da própria parede, exatamente. Só que depois a pintura, como é o último acabamento que leva uma parede, a culpa é sempre da pintura. Sim. A parede pode estar cheia, ou emassar a parede, pode ser deixada a parede toda torta, toda... Que a pintura é que vai ser sempre a culpada, porque é o último acabamento que costuma-se dizer que numa obra o pintor é que fecha a porta. É a última a sair lá dentro. Ou seja, quando sai a pintura, pois é só a mobília que vai para lá. Exato. Mas, de resto, o pintor é o último a entrar numa casa. Ora bem, vamos então fazer aqui a aplicação. Como eu já expliquei anteriormente, quem for direito, isto também as pessoas já devem saber, que eu já expliquei mais que uma vez, quem for direito, quem pegar no rolo com a mão direita, deve pintar a parede da direita para a esquerda, porque se desequilibrares, mete sempre... o corpo na área não pintada. Exatamente, e tens esse suporte, ou seja, exatamente. O apoio da outra mão. E o pavimento, aí seria igual. Claro que aqui a gente temos a facilidade que o pavimento está aqui em cima, no chão, terias mais um extensor, para ser mais fácil a pintura, para não andares bregado. Vamos fazer aqui a aplicação. Ele no cerâmico, como o cerâmico é vidrado, este cerâmico é vidrado, e o primário também fica um pouco vidrado, ele na primeira de mão é normal... ele abrir, ficar assim meio deslaçado, sim. Isto é normal, ele ao secar vai fechar este poro e depois com a segunda de mão fica impecável. Deve-se fazer sempre o cruzar da tinta, quando até nas próprias embalagens diz que deve dar duas de mãos cruzadas, às vezes os clientes pensam que é dar uma de mão no sentido e outra de mão no sentido cruzado. Não, é na mesma de mão cruzares a tinta. E quando cruzar não tens que fazer assim e assim, podes fazer assim. Não andar sempre no mesmo sentido, porquê? Porque se tiver alguma cova, alguma imperfeição, se estiver sempre no mesmo sentido, podes não deixar lá a tinta. Exato. Fazendo movimentos cruzados, vai à partida vais preencher melhor a superfície. E Pedro, este tipo de tinta, quanto tempo demora a secar? E esta é cerca de 4 a 6 horas, entre de mãos. Era isso que eu queria te explicar agora, mas ia tentar só acabar para te poder explicar, porque tem uma particularidade. Ela demora entre 4 a 6 horas, entre de mãos. Mas, por exemplo, agora davas a primeira de mão, esperavas 4 ou 6 horas, ou no dia a seguir, sim. E davas a segunda de mão. Aqui ficou um pelo do rolo. Davas uma segunda de mão. Depois, a andar em cima, havias de esperar 72 horas. Principalmente se for carros e tudo, não convém,
Por exemplo, tu pintaste hoje, ela amanhã, das desta segunda de mão hoje, amanhã andar já com viaturas em cima, não seria mais adequado. Porque, da mesma maneira que eu te falei agora um bocado do cimento, a pintura é igual, não demora tanto, mas uma pintura, por exemplo, a curar totalmente, demora cerca de 27 dias, percebes? Sim. A curar. Uma coisa é secar, outra coisa é curar. São coisas diferentes. Esta pintura, pelo menos 3 dias, não combinas andar, principalmente com veículos em cima, não havias... Sim, não é a mesma coisa que uma parede, não é? Porque nós exatamente. Não andar e conseguimos ficar afastados. Eu também, pronto, já trabalhei no Leroy Merlin, como exatamente. Se calhar os clientes já sabem, e também já atendimos clientes. E havia muitos clientes, principalmente nos vernizes, que era, porque vernizes para chão não há com cor, são todos em colores. Sim. Há ebulaturas para dar cor, que depois tem que levar um verniz, mas vernizes com cor não havia. Então os clientes queriam levar os vernizes com cor para móveis e dar no chão. E dizia, qual é a diferença? É que a gente não anda com os pés em cima dos móveis, mas no chão anda, não é? Exatamente. Por isso tem que ter outro tipo... O verniz não está preparado mesmo para... Exatamente. Para apesar de ser verniz, são componentes diferentes. Ora bem, como podes ver, é uma tinta que também dá um acabamento. Este laçado é normal na primeira mão, porque estamos a aplicar numa superfície vitrificada. Que ele... E ele ao secar vai, como ele diz, ele abate. Vai uniformizar e depois seria só necessário aplicar uma segunda de mão. Ora bem, vou pousar aqui. Força, se precisas de Eduardo, até aqui, tens alguma dúvida? Eu não. Pronto. Os nossos seguidores é que podem colocar qualquer questão, já sabem, nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. A gente explica bem e nós vamos responder. Nem precisam de perguntar. Ora, com licença, vamos já tirar a fita só por uma questão de estética, só para vermos. Atenção que este branco içado já era do azulejo, não é da pintura. Sim, ele tem aqui à volta. Exatamente, mesmo. Exatamente. Nessa vamos já botar aqui fora, para o cliente que consiga ver que tem aqui sem nada, sem primário. Aqui ficaria a primeira de mão e depois se tivéssemos tempo, que não vamos ter, eu aqui daria a segunda de mão. Para perceber os quatro... Voltamos daqui a 6 horas. Voltamos daqui a 6 horas e damos a segunda de mão. E o cliente conseguiria ver que ficaria acabado. Ora bem, já falámos da limpeza, falámos do primário, falámos da tinta de pavimentos, se assim o puder dizer. Agora, imaginemos que tens um pavimento de betão ou de cimento e não queres dar uma cor. Queres manter o pavimento, queres manter aquela cor. Só que não queres dar uma proteção. Existe um verniz. Que é essa terceira embalagem que está aí. Esta aqui? Sim, exatamente. Existe um verniz que é o Maxi Top. Que é um verniz para dar em cima de, por exemplo... Vou só afastar aqui estas latas, só para poder ver aqui a diferença. Ah, peço desculpa. E aproveitar para pôr... Já agora fica aqui também. Exatamente. O Maxi Top é um verniz também à base de água. Atenção que nas embalagens da Rogalac é muito fácil ver se os produtos são à base de água, são à base de sódio. Eles também diz, se andares aqui a ler, eles também diz, mas logo à vista consegues sempre ver se são à base de água, se não são à base de água. Aquilo aqui na frente, se tiver a torneirinha que é água, é à base de água. Se tiver uma lata com diluente, é à base de solvente, de diluente sintético, porque nós já não temos produtos à base de diluente celuloso. À base de diluente celuloso já não trabalhamos, aqui nestas grandes superfícies já não se trabalha com produtos à base. E mesmo os solventes, mais ano, menos ano, bom à vidinha dele, até por causa do ambiente, da sustentabilidade, de tudo isso, da qualidade do ar. Pois aqui também diz sempre, tem sempre a casinha com a seta que diz, por exemplo, isto dá para interior e exterior. Quando tem a seta dentro e fora, dá para interior e exterior. Quando tem a seta só dentro, é só de interior. E há tintas que têm a seta só e fora, porque são só para o exterior. Já falámos noutros workshops, principalmente tintas de parede, tintas acrílicas, 100% acrílicas, só são usadas no exterior, não são usadas no interior. Ou membranas, são só usadas no exterior. Ora bem, o verniz pode ser aplicado, a gente também vai fazer aqui uma aplicação dele, mas pode ser aplicado no cimento direto, pode ser aplicado no cerâmico, desde que apliques o primário previamente, atenção, ou então, podes dar em cima da pintura. E qual a vantagem de tu dar, por exemplo, depois, imaginemos que já tínhamos dado as duas de mão, já estava seca, e tu querias dar mais um reforço. As pessoas, quer dizer... Quando eu digo que pode ser dado em cima da pintura, às vezes as pessoas pensam que é para reforçar a rigidez. Não é. Sim, sim. Não é. É para quê? Vou-vos explicar. E aqui gostava que ficassem atenção. É, tu dando o verniz em cima da pintura, por exemplo, é como funciona quase como as tintas, com os esmaltes com brilho no exterior. Se por algum motivo arranhares, houver um arranhão, se não tiver pintura,
se não tiver verniz, o que acontece? Arranhas a pintura, vais ver o substrato. Sim, sim. Notas logo ali a diferença. Uhum. Se tiver o verniz, arranha o verniz, mas não arranha a pintura. Exatamente, ainda não consegues, não consegues ver, ou seja, disfarça melhor os riscos, percebes? Sim, sim. Não é que, porque às vezes as pessoas pensam, ah, dá-se o verniz para dar mais resistência. Não, porque eles a nível de resistência são os dois iguais. Um em cima do outro não vai dar mais resistência. Ali... É só mais é que, em caso de haver algum risco, não ataca logo o substrato, não o vais notar com tanta facilidade, percebes? É uma coisa com os esmaltes no exterior com brilho. Quanto mais brilho tiver, mais vão resistir. Porquê? Porque as condições atmosféricas primeiro atacam o brilho, depois atacam o esmalte. Se o esmalte não levar brilho, se for um esmalte fosco, ele começa logo a atacar o esmalte. Sim. Estás a perceber? Tem uma lógica. Quando um fornecedor diz alguma coisa, às vezes não é marketing, não é... Tem uma lógica de ser, sim, percebes? Sim, e este tem essa lógica. Agora, gostava só, vou só puxar esse para aí, só para poder fazer aqui a aplicação do verniz, para que vocês vejam que é totalmente incolor. É muito fácil dar. E imaginemos que eu tenho um pavimento em cimento, quero manter o pavimento, só quero lhe dar uma proteção, posso perfeitamente, não sou obrigada a usar uma pintura. Exato. Porque, até agora, nós só tínhamos pintura para pavimentos, não tínhamos vernizes, e os clientes eram sempre, se quisessem proteger o pavimento, eram sempre obrigados a pintá-lo. Neste momento não sou obrigado a fazer. Olha Pedro, já temos aqui uma questão. Se precisamos ter algum cuidado especial com as juntas? Não, eu já dei com um rolo de antigota. Antigota, um rolo de alta resistência para o chão, porque geralmente os chãos nunca são muito regulares e se o rolo não tiver qualidade começa a perder. Já dei com um rolo assim de antigota com pelo um bocadinho mais comprido para permitir deixar tinta na... Porque geralmente isto pode ser considerado um esmalte. Há pessoas que consideram isto um esmalte, não é? Mas poderiam considerar. E os esmaltes dá-se com rolos de pelo derrapado, daquele pelo de rato curtinho. Agora, com esse rolo de pelo de rato, corres o risco de não deixar tinta no sítio das juntas, claro. Agora, por exemplo, se faltar aqui uma junta, se faltasse aqui massa na junta, convinha reparar previamente para depois aplicar a pintura. Exato. Agora, aplicar a pintura, desde que apliques com um rolo, que tenha um... Não é preciso ser um rolo de pelo muito comprido, mas um rolo antigo, do género antigota. Tem é que ter resistência para não se desfazer, percebes? Porque a superfície é sempre mais agressiva que uma parede, um chão é sempre mais agressivo que uma parede. Tem é que ter resistência só para não se desfazer. Agora, de resto, podes perfeitamente aplicar. Há também quem aplicasse com uma trincha, primeiro o sítio das juntas, e depois vir atrás. Tinta... Convém é andares da perna. O único cuidado que tens que ter é que convém, aí já convinha ser duas pessoas. Uma à frente a fazer as juntas e o outro atrás. Exatamente. Porque se demorares muito tempo, ele aqui já fica meio seco. Tu ao pintares aqui, espalha sempre para os lados. Nunca vais pintar só o sítio da tri. Para fazer essa perfeição. E depois, quando vens atrás, podes já criar ali uma sobreposição e depois nota-se, percebes? Cuidado só com isso. Cuidado só com isso. Aí, para aplicar à trincha, tinha que ser duas pessoas. Uma à frente com a trincha, mas não tem necessidade. Com um rolo assim, um pelo um bocadinho mais comprido, deixa. Até porque na primeira mão, se tu deixares um bocadinho mais de camada, não te vai acontecer nada. Deixas um bocadinho mais de camada, na segunda mão dás a esticar mais e fica-te o acabamento uniforme. Ora bem, mas ainda bem que as pessoas perguntam, porque é sinal que têm dúvidas e que estão interessadas em saber como é que se faz. E é a altura certa para colocarem essas questões. Isso aí deixa ao critério das pessoas para saber se é a altura certa ou não. O verniz. Aqui também vou fazer tipo um bocado de magia, que as pessoas às vezes... Mas já tenho o tabuleiro, peço desculpa. As pessoas às vezes pensam que um gajo... Peço desculpa. Vamos fazer aqui um bocado de magia. Porque o verniz, apesar de ser assim meio esbranquiçado, não sei se a câmara consegue apanhar, vou virar aqui no tabuleiro, ele ao secar fica incolor. Não se preocupem que fica incolor. Porque às vezes as pessoas assustam-se quando olham para aí e veem assim o verniz esbranquiçado e dizem, por exemplo, e vais aplicar em cima uma tinta, um cinzento escuro, por exemplo, aí vai-me alterar a cor. Não altera nada a cor. Exato. É como os vernizes de madeira. Os vernizes de madeira, sim, o incolor também é esbranquiçado. São produtos à base de água, são sempre assim meio esbranquiçados. Mas ao secar fica 100% incolor. Sim, sim. Não há problema nenhum. Fica 100% incolor. Vamos então agora aqui fazer a aplicação. A conversa de esticar, de passar o rolo aqui nas estrias do tabuleiro é sempre a mesma, para a tinta ficar uniformemente. Apanha o rolo. Aqui, vou pôr aqui para não estrobar a câmara. Como tu podes ver, ela é transparente, não altera a cor. Vai-lhe dar resistência e vai-lhe
E vai tirar a absorção também. Muitas das vezes o problema, as pessoas querem tratar o pavimento, porque os pavimentos, excelente em cimento, são porosos e tudo que caia lá é absorvido pelo cimento. E depois não sai. Vai criando aquelas manchas, depois mais tarde... Exatamente. Embora eu uma vez vi um produto, não sei de que marca era, mas vi um produto que funcionava também muito bem a tirar manchas de óleo. Fazia tipo uma crosta e... Vamos tirar só aqui a lata de Maxitop aí da frente, só para sem problema. Se poder ver. Ele é muito fácil de aplicar, também comecei sempre a aplicar duas de mão, sempre. Dás a primeira, deixas secar, aplicas a segunda, sempre. Muito fácil de aplicar. E isto teria a vantagem que daria uma proteção, quer resistência mecânica, quer de absorção ao cimento, ou até mesmo à pintura, como eu te falei agora um bocado. Vai permitir a que não arranhe... Quando eu digo arranhar, porque às vezes as pessoas entendem mal às vezes o que a gente quer dizer. Quando eu digo que é sempre uma pintura, tu podes andar em cima à vontade, que não é isso que vai danificar a pintura. É mais arrastares um armário, por exemplo, numa garagem, que geralmente, ou num anexo, as pessoas têm essas estantes de metálicas, arrastar a estante metálica pode arranhar a pintura, porque estamos a falar de uma área pequena e com bastante peso. E ela, como tu vês, ele aqui no cimento é absorvido muito depressa, porque o cimento é poroso, é absorvido muito depressa. E isto aqui ao fim de 4 horas, já poderias aplicar uma segunda mão sem problema, sem problema nenhum. Dúvidas até aqui, Eduardo? Eu gosto muito, sou também um pouco bricoleiro, desta parte é que não percebo assim tanto, mas... Também estamos aqui para explicar. Sim. E a nível de pavimentos, assim, do dia-a-dia, já falámos, quer da limpeza, o Maxi Clean, o primário, o Maxi Primer, a pintura, o Maxi Cover, ou o verniz, o Maxi Top. Exato. São os 4 componentes que tu podes usar, e até podes usar, há situações onde tens, que é o caso, por exemplo, neste, poderias usar os 4. A limpeza, primário é obrigatório, a pintura, e depois dar o verniz por cima para lhe dar mais resistência. Imaginemos que querias aplicar o verniz em cima do cerâmico, aplicavas o primário, aplicavas o verniz, ias dar uma resistência ao cerâmico, mas neste caso cerâmico vidrado, acho que não... Dar um verniz em cima de um cerâmico vidrado não tem lógica, sinceramente, porque o vidrado já não absorve, já tem bastante resistência, pronto, acho que não tinha lógica nenhuma, era gastar dinheiro. Mas para a tinta, ou seja, agora mudar a tinta, sim, queres mudar a cor, queres dar outra... Essa resistência. E dar outra, nem é a resistência, porque há pouca coisa mais resistente que o cerâmico a nível de riscos. Neste caso, na tinta. Agora, na cor, a tinta dá, cor. Exatamente, dá-lhe uma cor diferente. Agora, temos depois também o Maxi Traffic. O que é o Maxi Traffic? Já existe há muitos anos na Robelac, mudou agora só de nome, que é a tinta de marcação de estradas. Por isso é que existe em branco ou em amarelo, que geralmente é as cores de marcação de estradas, de garagens, de parques de estacionamento, são as tintas. Eu trouxe aqui uma placa em cimento, onde deixei aqui umas listas que vamos pintar agora aqui em direto, de branco e de amarelo, só para vermos como é que ficaria no final. É pintar um parque, vamos tentar fazer aqui uns lugares de estacionamento. Que são as linhas que se vê. Exato, vamos pintar aqui, depois tira-se a fita, vai ficar as linhas como se fosse um lugar de estacionamento. Ora, vamos começar. Queres começar para o branco ou para o amarelo? Deixa o teu critério. Prontos, começamos para o branco, que foi o primeiro que veio à mão. E aqui, como é uma área pequena uma área muito pequena, e para fazer umas listazinhas vamos fazer à trincha. Aqui é que já vamos fazer à trincha, porque não passar um rolo para numa listazinha assim pequenina não interfira para nada. E também não vamos sujar o tabuleiro, vamos tirar direto da embalagem, que assim nem precisa sujar o tabuleiro, assim os clientes também ficam a ver. Ora bem, uma dica, por exemplo, quando queremos fazer listas, uma dica que eu vos posso dar para que a tinta não espirre com tanta facilidade, não quer dizer que não possa espirrar, mas que não espirre com tanta facilidade por baixo da fita, é, em vez de começares, eu vou fazer agora como não se devia fazer, em vez de começares logo aqui no meio, é, começares em cima da fita e viso para cá, que é de um lado, e depois que é do outro. Estás a compreender? Sim. Porquê? Para ela não ir... Porque vais selar logo
entrada, esta folgazinha que tem aqui, e depois não deixa a tinta passar. Exatamente. Isto para fazer listas assim numa área pequena. Porque se fosse para fazer uma área grande, também podia-te deixar outra dica. Não tem nada a ver com o workshop 2, mas vou-te deixar outra dica também para que tu digas que eu sou um rapaz bacana. É, imaginemos que querias fazer umas listas na parede e pintaste, e queres vais dar a parede branca e depois queres fazer umas listas às cores. O que é que farias? Davas a de mão de branco na parede para ela ficar branca, colocarias a fita, sim, estás a perceber? Nos sítios onde querias fazer as listas. Davas outra de mão de branco só no sítio onde tens a fita, que é pelo solar, e deixavas secar, e só depois aí é que davas a tinta. Sim, sim. E aí sai mesmo certinho. Aí a tinta, porque como tu dás o branco, a tinta branca por cima, e aí não. Nem que espirre, como tu ou dás o branco em cima da fita primeiro, nem que espirre um bocadinho, é branco sobre branco, tu não notas, não vais notar. Fica ali uma linha, parece uma régua num bolso, estás a ver? Fica ali direitinha. Direitinha. Muito boa dica. Fica ali direitinha. Não que, aqui que não dá, não vou estar agora aqui a pintar. Para ser mais fácil, uma dica que também tens, para não correr tanto o risco de acontecer isso, é fazeres assim, de cima da fita para cá primeiro. Exatamente. E só depois passares na área, que é na área criar toda. Essa solagem. Exatamente. Passas de cima da fita para cá, e depois da fita, de cima da fita para lá. E depois é que passas na área toda. Eu aqui vou tentar fazer outra coisa. Vou fazer duas listas de cada cor, só para os clientes também, não sei se vai ser perceptível na câmara, mas vou tentar que a gente veja aqui uma coisa. Também para os clientes ficarem com noção. Tu quer queiras, quer não queiras, especialmente neste tipo de tintas, a trincha marca sempre um bocadinho. As cerdas da trincha vão-te marcar sim, sempre. Queria esse... E eu vou deixar essa só com a... Só com a, com a... Desculpa. Vou deixar essa só com a trincha e nesta vou passar o rolo. Só para tu veres a diferença, apesar da tinta ser a mesma, tu veres a diferença de acabamento, percebes? Porque muitas vezes a ferramenta também faz dar acabamentos diferentes. Eu vou aproveitar para fazer aqui uma questão, ou para responder a uma questão de quem nos está a seguir. É lavável com máquina de pressão, ou seja, isto é próprio para pavimento, sim. Logo sim, sim, é depois pode lavar. Resistente, deixando secar, exatamente, deixando secar e tudo. Agora, atenção a uma coisa, isto é a mesma coisa que as tintas de parede. As tintas de parede também podem ser lavadas com máquina de alta pressão. Agora, não é pegar na máquina e encostar a agulheta, perdão, não sei se por acaso o termo é agulheta, mas... Parece que queremos mesmo tirar de lá a tinta. Exatamente, agora lavar um pavimento com uma máquina de pressão, perfeitamente, sim, sim, sim. Depois está seco, perfeitamente, sem problema nenhum. Conseguem ver a diferença, por exemplo, da aplicada à trincha ou aplicada a rolo? A rolo fica com menos película, mas depois dando a outra mão ficaria igual. Agora fica um acabamento mais uniforme. À trincha marca sempre mais um bocadinho, mas é normal, por causa das cerdas da trincha. Exatamente. Nota-se mesmo essa diferença. Exatamente. Exatamente. Vamos então agora fechar e vamos aplicar o amarelo. Também há outra coisa. Devido até às próprias resinas e ao próprio fabrico da pintura. O amarelo, o branco é mais espesso, ou seja, ao aplicar, custa um bocadinho mais a aplicar o branco. Vamos ver aqui de com o amarelo. Devido aos corantes que leva. O amarelo vais ver que é mais fácil de aplicar. Vamos agora fazer a aplicação, uma trincha. Vamos então fazer a mesma coisa como eu te disse, de cima da fita. Estás a ver que o amarelo é mais líquido, é mais fácil de aplicar. O branco é mais pastoso. Não é palavra certa. Parece que agarrava um bocadinho mais. Exatamente. O amarelo é mais fácil de dar, não estou a mentir. São, a nível de qualidade são os dois iguais. Atenção, estou a falar a nível de aplicação. Sim. O amarelo, para quem precisar de colocar alguma informação, algum aviso em cima do branco, também... Sempre são compatíveis um com o outro. Ou dás o amarelo no fundo e escreves a branco por cima. Sim, seria, são compatíveis um com o outro. Não há problema nenhum.
Não há problema nenhum. Aqui vou fazer igual, vou deixar uma aplicada à trincha e outra aplicada a rolo. A rolo, a passar o rolo depois. Claro que quando estás a fazer esta cena que eu te disse, de passar a trincha de cima da fita para lá, também não convém ter a trincha muito, muito encharcada, percebes? Não convém ter a trincha muito encharcada, senão, como a lista é pequena, acabava por passar na mesma. Pois. E vai passar alguma coisa, mas... Sim, mas serve assim para criar essa camada para solar. Vamos passar agora, passar aqui a trincha, vamos passar aqui o rolo. Tenho aqui o rolo, vamos passar aqui o rolo. Vamos passar aqui o rolinho, para tu veres a diferença. Olha, estás a ver os rolos ser novos. Outra coisa, quando o rolo é novo, deixa-me passá-lo por água e sabão. Uhum. Sempre. Para tirar algum pelo que ele traz de fábrica, percebes? Do fabrico. Senão vai estar a pintar e vai estar a aparecer... É uma boa dica, porque é das coisas que eu não gosto quando pinto, é mesmo isso, e depois ir lá. Exatamente. É complicado. Ora, vamos usar aqui o rolo, fechar e vamos tirar a fita só para vermos como é que ficou. Então, aqui as listas. Claro que isto são pequenas listas, é uma pequena amostra. Não, está. É uma pequena amostra. É só mesmo para simular e para o cliente ver como é que quedaria o acabamento, como é que ficaria. É só tempo de secagem, 12 horas. Andar em cima, 3 dias. É quase a mesma conversa de que falámos há pouco. Espera aí. Peço desculpa estar a demorar um pouco, mas são muitas listas. Se tem que ser assim. Ajudar a facilitar. Não, ela vai saindo bem. Vai saindo bem. Claro que isto só tem uma de mão, tinhas que aplicar outra de mão, é a mesma conversa. Falámos agora há pouco, estamos a tentar só que o cliente consiga ver. E agora, como eu não gosto também de ser só falar e não provar aquilo que digo, como podem ver, aqui foi eu que sujei agora com a mão, mas as listas, usando aquela dica, exatamente, ficam muito direitinhas e não espirra tanto a tinta por baixo da fita, exatamente, percebes? Por baixo da fita. Claro que isto era um par de estacionamento estreitinho, devia ser só para trotinetes, mas pronto, era o que se arranjava. É o que se arranjava. Exatamente. Ora bem, e até aqui, estamos mais ou menos entendidos, não estamos? Estamos, sim. Então, vamos lá. Já falámos. Rever agora, estamos assim no ponto de situação. MaxiClean, limpeza. Agora vou-te fazer perguntas a ti, a ver se tu estiveste atento. MaxiClean... Limpeza, tirar as gorduras. Maxi Primer? É o primário, colocar o primário para a tinta depois poder... Poder aderir em condições, exatamente, ao Eduardo. Maxi Cover, a pintura para dar resistência e para mudar a cor, pronto, e para proteger o próprio substrato. Maxi Top, um verniz para dar em cima de ou da própria pintura ou em cima de superfícies cimentícias para lhe dar resistência e lhe tirar a absorção. O Maxi Traffic para marcação de estradas. Estacionamentos, para estacionamentos. Os pilares. A própria garagem. Exato, os pilares na garagem, pôr aquelas tiras para que seja mais chamativo. Seja mais chamativo à vista. Depois, a nossa gama de pavimentos ainda engloba mais outra gama, que é o Maxi Sport. O que é o Maxi Sport? O Maxi Sport. Exato. Essa existe em três cores. Existe em verde, em branco ou em óxido de ferro. São tintas para pintar campos desportivos, exceto madeira. Madeira, já falei ao início, que nenhum deles é aconselhável para aplicar em madeira. Agora, se o campo desportivo não for em madeira, podes perfeitamente fazer a aplicação. Eu trouxe aqui uma pequena amostra.
só também a imitar um campo de ténis. Sim, o óxido de ferro e o verde fez-me logo lembrar o campo de ténis. Exatamente, mas o óxido de ferro até nem o apliquei. Apliquei o branco e o verde. Aqui, tenho aqui o verde, e ela, além de ser própria para pintar pavimentos esportivos, ela ficou um bocadinho areada, se assim puder dizer, para dar aderência, para as pessoas a jogar em cima não escorregar, percebes? Queria sempre uma aderência. Isto também é muito usado para marcar, fazer linhas em campos desportivos. Já não vais usar o Maxi Traffic, sim, sim, sim. Usarias o Maxi Sport, ou podes pintar o pavimento todo, não havia problema nenhum. Eu aqui também vou fazer a aplicação de uma placa, só para vocês verem uma aplicação. E vamos aplicar qual? Vamos aplicar que cor também, deixa-me ver. Vamos fazer aqui uma aplicação, só para que vocês consigam ver qual é a embalagem. Vamos aplicar o verde, prontos. O verde está na moda agora, até estamos a falar de desporto. O verde foi campeão ano passado, por isso merece que a gente o aplique aqui. Vamos lá. Essa frase foi difícil. Muito difícil dizer. Mas o que é verdade é verdade, e quanto a factos não há argumentos. Já ouvi dizer. Quanto a factos não há argumentos. Vamos então fazer a aplicação. E aqui também vou tentar fazer uma coisa. Que, por exemplo, para pintar uma superfície grande, vais virar isto para um tabuleiro ou para um balde e vais fazer a aplicação. Mas imaginemos que queres fazer só uma linha. Estás a virar para um tabuleiro, vais sujar um tabuleiro ou vais ter que comprar um tabuleiro. Estas embalagens maiores tu consegues retirar, se for para áreas pequenas, sim, atenção, sim. Até consegues retirar. Não estou a dizer que é isto que se deve fazer, mas sim, também para os clientes. Não é? Exatamente, em vez de estarmos a estragar um tabuleiro, em vez de estarmos a estragar um tabuleiro, ou até comprar um tabuleiro e ter que se produzir mais, podes tirar perfeitamente, quer da tampa, quer da própria embalagem, sim. Percebes? Era só por aí que eu queria. Não é o correto de se fazer. Sim, mas como a tampa também tem uma boa base, podemos aproveitar. Podes aproveitar. É uma tinta que é muito fácil de dar também. Como tu vês, esta asprozinho aqui não é defeito, é feitio. É mesmo para criar aderência, para que não escorregue, percebes? Estamos a falar de campos esportivos onde as pessoas vão estar a jogar. A jogar e a divertir-se e a brincar em cima. E podes perfeitamente fazer a aplicação, não tem nada que saber, é muito fácil. E dá um acabamento muito bonito e seca rápido. Sim, e nota-se logo essa textura. Essa textura, ela leva tipo uma sílica na própria tinta, que é mesmo para criar aderência, para ser antiderrapante. Sim, sim, aderência não, neste caso, não estamos a falar da tinta. Não, sim, aderência, exatamente. E aderência ao utilizador, se assim se puder usar. Nota-se só quem anda em cima de um campo de ténis, por exemplo. Exatamente. Pois estamos a falar, isto aqui estamos em condições ótimas, não chove aqui dentro, graças a Deus, nem nada, mas nos campos chove, percebes? Ele pode estar molhado, o pavimento, sim. E assim vai-te criar, vai-te ajudar a criar aderência, exatamente. Exatamente. Comei na mesma fazer movimentos. Eu aqui estou assim com o braço um bocado mais levantado por causa da tampa, da lata. Mas comei a fazer movimentos assim mais. Já agora, este tipo de tinta, aplicamos diretamente, sem qualquer problema? Exatamente. Não há nenhum campo desportivo que seja feito em cerâmico, percebes? Sim. Em superfícies cimentícias, diretamente, sem limpar primeiro, sim, se for sim, o caso, claro. e depois fazer a pintura. Sempre duas de mão na mesma. Aqui também sim. Só estamos a fazer uma de mão, mas será sempre uma camada. Exatamente. Será sempre duas de mão, será sempre o indicado para sim. Aplicar este tipo. Sem primário, diretamente. Exatamente. Okay. Não é essa necessidade. Vou só fechar para não estar aberta a embalagem, peço desculpa. Uma de mão, como tu vês, está aí impecável. Temos aqui uma questão de uma cliente nossa. Diga. Para canis, recomendas alguma destes produtos? O Maxi Cover. Sendo o chão, atenção, sendo o chão em cimento. Se for em cerâmica, tem que aplicar o Maxi Primer, mas sim. Pode perfeitamente aplicar. Sim, cuidado é que as unhas. O chão em cimento. Exatamente. Pá, também não vou mentir.
um canil é lavado se calhar de manhã ao meio-dia, à noite, sim. Tem uma lavagem bastante grande, os animais a andar, ou seja, a durabilidade da pintura vai ser menor do que outra superfície onde não tenha tanto desgaste. A pintura tem sempre um tempo de vida. Agora, pode perfeitamente aplicar que não há problema nenhum. Para canis, tínhamos uma... Não é para canis, para desse tipo de superfícies que vão ter muito desgaste, nós temos outra gama, mas é uma gama de dois componentes, percebes? Porque a gente, pintura para pavimento sempre tivemos. É, não tínhamos esta gama monocomponente, que é mais fácil ao aplicador e ao utilizador de fazer a aplicação. Temos outra gama que é de dois componentes, que aí sim poderia aplicar à vontade e andar lá mesmo os animais, as unhas não iam conseguir arranhar. Mas, é escorregadio ou tem não. Também temos das duas opções. Sim, temos uma lisa e temos uma antiderrapante. É uma tinta de dois componentes. Já tem que ser aplicado uma tinta com um endurecedor do género. Quem assistiu a um workshop que a gente já fez aqui, pintura de azulejos e de louça sanitária, é uma tinta desse género, mas para pavimentos, específica para pavimentos. Mas leva uma tinta, um endurecedor, um diluente, leva tudo isso. E era isso que também, por acaso, essa senhora, parece que leu o pensamento, porque era isso que eu vos ia dizer agora. Porque, sim, principalmente, pessoas que podem estar a assistir, que já conheçam a Robelac, que já conheçam os produtos da Robelac, e como eu vos disse, que isto era uma gama nova, pode dizer assim, mas a Robelac já tem gama de pavimentos há muito tempo. E tem, é verdade, não estou a dizer mentira nenhuma. Não tínhamos era nenhuma gama assim monocomponente de aplicar direto aos pavimentos. Sim. Pois tínhamos, porque essa gama dos componentes era da nossa antiga linha de indústria. Era mais aplicado até para a indústria, era mais utilizado nesse tipo de serviço, porque já são tintas que já não são tão fáceis de aplicar. Tem excelente resistência, excelente qualidade. Agora, a nível de aplicação, já requer outros conhecimentos, outras técnicas, outros materiais, outras ferramentas, já são mais complexas de fazer a aplicação. Fica para um próximo workshop. Sim, exatamente, fica para um próximo workshop. Mas a nível de manutenção... Sim, por exemplo, nos dias de pró. Exatamente, seja, sim. É mais profissional mais do que um bricolage. Exatamente, aí já permitiria fazer, se calhar falámos disso, porque já estamos a falar de uma gama mais complexa até a nível da aplicação. Mais aqui técnica. Aqui é uma tinta que tem excelente resistência, tem provas dadas, não é muito trabalhosa, e são tintas que são cada vez mais. A gente está muito preocupado também com a sustentabilidade, porque também esses produtos, os componentes, são produtos que já levam químicos, e levam cada vez mais produtos aquosos, até por causa da sustentabilidade, e cada vez mais estamos preocupados na facilidade de aplicação para nos abrir a margem, o campo, para nos abrir um campo de aplicação, porque já não está só limitado, a gente já não só não vende para profissionais, também vendemos para particulares, né? Como vocês. Não tinha lógica, ou acho que não tinha lógica, tens aqui produtos muito complexos para pessoas que fazem bricolagem, percebes? Temos que adaptar os produtos ao mercado onde ele vai ser inserido. E como vocês puderam ver, aqui em meia dúzia de minutos aplicámos as tintas todas, claro que são áreas pequenas, se fossem áreas maiores demoraríamos mais tempo, mas consegues fazer um trabalho simples, que depois no fim dá um acabamento bonito, que dá um acabamento eficaz, e seguindo este espaço e tendo o cuidado principalmente da limpeza e o primário, se for o caso ou não, é muito difícil teres algum problema com este tipo de aplicação, percebes? Sim, na aplicação, muito difícil teres algum problema. O problema é limpeza sempre, porque às vezes as pessoas, a limpeza é o mais chato de fazer saltar e dar só uma barridela e siga a marinha, e depois também tem pouco tempo, se calhar, para fazer o trabalho. Então, não, a limpeza, andar a pintar em cima de lixo, ou em cima de poeiras, ou em cima de gorduras, nunca vai criar, mas isso, seja na parede, seja no chão, seja onde for, nunca vai dar bom resultado. Okay. Está virado para o cliente bricoleiro, mas ter atenção sempre a essa parte da limpeza, alguns cuidados. Sim, a limpeza é o não mais... Não podemos querer despachar. Não, e costuma-se dizer, e depois eu costumo dizer aos clientes, se o cliente vai, porque geralmente quem vai, as pessoas que fazem bricolagem, que vão fazer este tipo de atenção, que isto não é só para bricolagem, há muito cliente profissional que usa esta pintura, mas está adaptada para os dois. Sim, já tem para os técnica dois. Também. Se vai perder o seu tempo livre a fazer alguma coisa, faça direito. Pois, tente-se informar, tente comprar material em condições para fazer de uma vez só e ficar com um resultado bonito. Os três B's, bom, bonito e barato, como se costuma dizer. Exatamente. E já que vai perder o tempo dele, faça uma coisa em condições. Senão, depois, é como eu estive a assistir de manhã ao Repair Café, aqui voltar atrás já não... Ali dava para voltar atrás. Pois. Aqui voltar atrás é decapar isto tudo, ou seja, não é tão fácil
como... Pois, exatamente, é fazer bem à primeira. Exatamente, eu sempre ouvi dizer que fazer bem é à primeira. Okay. É à primeira. Pedro, quero-te agradecer mais uma vez por teres vindo a um dos workshops. Entretanto, lá em casa, estamos ainda no segundo dia, amanhã continuamos com mais ações, esta tarde também. É transmitido nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Todos os vídeos ficam depois no nosso site e no YouTube, em Rua Amaral. Muito obrigado a todos.